Essa é a macarronada bolonhesa com almôndegas, a melhor que você já viu. Fácil, rápida e deliciosa. Em uma panela eu vou adicionar uma colher de manteiga, vou deixar derreter muito bem. Em seguida eu vou acrescentar um pouco de óleo, assim para fritar muito bem a cebola, galera. Vou acrescentar aqui, galera, uma cebola bem picada. Vou acrescentar 3 dentes de alho. Deixe dourar muito bem. Depois de fritar muito bem, acrescente 500 gramas de carne moída. O tipo de carne é de sua preferência. Vou refogar muito bem. Agora eu vou acrescentar 2 tomates bem picados. Em seguida, eu vou colocar 3 colheres de creme de cebola. Com creme de cebola, pessoal, essa receita fica incrível. Vou colocar tempero baiano a gosto. Acrescente tempero Edu Guedes. Vou colocar um pouco de sal. O sal é opcional, galera. Não coloque muito sal porque o creme de cebola já tem sal. Misture muito bem. Agora, pessoal, vou colocar 2 pacotes de molho de tomate. Se vocês não quiserem o molho de tomate, vocês podem colocar o extrato. Coloque uma xícara de extrato de tomate que também dá certo. Para complementar a receita, vou acrescentar 2 colheres de extrato de tomate. Vou misturar muito bem esses ingredientes para agregar a carne e ficar um gosto maravilhoso. Agora acrescente 250 gramas de água, deixe ferver muito bem. Vou colocar agora um pouco de orégano e uma colher de açúcar, assim para quebrar a acidez do extrato de tomate. Se precisar colocar sal, você coloque apenas um pouco de sal, pessoal. Nessa receita aqui, por causa do extrato de tomate, precisou colocar sal, então eu coloquei mais um pouco. Misture muito bem e depois deixe ferver. Vou acrescentar agora 400 gramas de macarrão caseiro. Esse daqui ele já é pronto, pessoal. É incrível, esse macarrão é delicioso. Façam assim e não vão se arrepender. Vou ficar de olho. O que vocês vão fazer? Vão continuar misturando. Utilize também um garfo para ficar nesse ponto aqui, pessoal. De 7 a 8 minutos e já está pronto o macarrão. Depois de misturar muito bem com o auxílio do garfo, vou acrescentar um pouco de cheiro verde. Volte a misturar muito bem. Galera, essa receita é incrível. Façam assim e não vão se arrepender. Vou acrescentar agora cubos de mussarela e misture muito bem, assim para derreter e ficar entre o macarrão. Vai pôr direto no saco? Vou colocar agora azeitona, porém é opcional. Se vocês não quiserem, não precisa. Vou colocar agora as almôndegas, gente. Olhem só que maravilha. Para fazer as almôndegas é muito fácil. Peguei 400 gramas de carne moída, coloquei 2 colheres de farinha de rosca, um ovo, coloquei os temperos a gosto, deixei fritar muito bem e está assim. Olhem só que delícia, pessoal. Façam aí na sua casa. E se vocês gostaram dessa receita, já marca todo mundo para ver essa delícia. Vou colocar um pouco de mussarela e vou colocar parmesão, gente. E finalizou a nossa receita de hoje. Gostaram da receita, pessoal? Que nota vocês dão para essa delícia? Gente, eu dou nota 10. Aqui em casa, todo mundo adorou. E galera, essa receita aqui rende muito. Então, pode chamar a família toda. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.